Beleza, galera? Aqui é o Thiago da TBTech. Estou tendo a oportunidade de trazer para vocês mais um baixo, Eagle EGB 6000. Galera, nós instalamos o circuito TBTech Bravo. Vocês podem estar vendo aí, ó, na instalação, tá? Ó. Eu deixei a placa. A placa é bem pequena, galera, ó. Deixei ela numa posição que com a chavinha você diminui o trimpote de ganho para ajustar para ter o seu ajuste a gosto. Galera, circuito perfeito, ficou legal, tá? Ó, instalamos aqui, ó. O original vem quatro potenciômetros, esses quatro aqui. Aí eu adicionei mais um, né? Que nós estamos usando o Bravo aí, com cinco potenciômetros e duas chaves, que é o Bravo modelo 2. Então nós ficamos com volume, balance, grave, médio, agudo, chave ativo, passivo e chave que alterna os médios. E galera, gostei muito do resultado, ficou perfeito, mas isso é só um detalhe, cada um tem a sua opinião quanto a isso. Galera, captação original, não percebi nenhum ruído, ó, não percebi nenhum ruído, ó. Então, galera, sem perda de tempo, nós vamos fazer algumas levadas. O baixo ficou muito versátil pelo fato dele ter dois captadores. E, galera, vamos lá. E antes que eu me esqueça, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber as notificações e, se gostou, deixa o like. Testando o grave do baixo. Galera, treme tudo. Bom, vamos fazer o teste agora do agudo, agudo fechado. Agudo flat. E o agudo todo aberto. Então, galera, eu fiz o agudo sem perda de tempo. Vamos fazer agora o médio, tá? Médio grave. Joguei um pouquinho para a ponte para ter um som mais levadão de forró. Joguei para médio agudo. Fiz o médio grave. Fiz o médio grave e médio agudo. Galera, o médio grave, ele está centralizado. Galera,
E galera, o médio grave, ele bate 300 Hz, que é uma frequência muito boa para quem toca forró, né? Não só forró, mas vários estilos aí. O som do baixo, a ideia dos circuitos, né, dos nossos preamps da TBTEC, é não colorir o som. Ó, baixo passivo. Ativo. Thank you.
Mais uma vez, muito obrigado. Peço a vocês desculpa por este vídeo ter ficado um pouco longo, mas a ideia é mostrar o timbre e então e como o baixo tem N possibilidades de você timbrar. Eu nem para vocês verem, eu mantive os dois captadores abertos, nem testei os captadores braço e ponte separados, porque aí o vídeo ficaria maior ainda. Quem quiser adquirir o TBTEC Bravo modelo 2, vai estar aqui, ó, na descrição abaixo o link aí. Tem o nosso contato também, Instagram, Facebook, páginas de venda. Mais uma vez, muito obrigado.